Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Koff. Galera, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo com vocês da nossa série Um Bloco. Vocês viram aí o timelapse que rolou no começo do vídeo? Foi o Leco. Ele tava tentando construir a casa e só aquela parte ali deu 3 horas e 40 minutos, Leco. É, eu sei. quando eu fui começar a fazer, eu tava sem os materiais ainda. Aí eu fiz só primeiro as madeiras, só. Aí depois eu fui ver que tinha outras coisas, eu tive que quebrar a árvore. Você foi pegando, entendi. Não. Mas tá certo, o Leco conseguiu, a gente deu uma missão pra ele construir uma casa, e ele realmente conseguiu construir uma casa. Depois eu vim aqui e ajudei ele um pouquinho pra acelerar o processo, até porque ele já tava mais de 3 horas ali rolando o negócio, entendeu? E agora, finalmente, a gente tem aqui o nosso projétil de casa. Tá como vendo? Assim, projétil, mano? Não, ô Leco, tá. É que tipo assim, casa tem que ter móvel. Pô, tá maravilhosa a falta casa. Falta cama, falta baú. Não, a casa ficou legal, tá de parabéns. Mas tá faltando, tipo, baú, falta cama. Quer ver? Eu vou começar a dar vida aqui no negócio. Deck, se liga, ó. Vem aqui pra você ver. Eu tô aqui... deixa eu dar umas olhadas. Eu tenho aqui algumas coisinhas que você vai ver que vai dar uma vida, assim, na nossa casa. Se liga. Só vou começar a fazer o bagulho funcionar. Aqui do lado, por exemplo, ó. Não sei se você sabe, mas tem um espacinho de terra ali que ficou a mais, né? A gente vai pegar os ossos. Deixa eu só pegar aqui mais esses baldes de água também. Vamos começar a dar vida no rolê. Você vai ver, moleco. Tipo assim, vai mudar a casa. Vai mudar completamente, entendeu? Mas pra mudar completamente tem que, tipo, ter vida completa, entendeu? Tá entendendo o que eu tô querendo dizer ou não tá entendendo? Tô. Tem que dar os acabamentos. Tem que dar os acabamentos, isso mesmo, tá ligado? Pensei que ele não tava entendendo, porque nem eu tava. Mas tudo bem, ó. Aqui o que acontece, ó. Tem um espacinho ideal, Leco, pra gente colocar uma árvore. Então eu já vou colocar aqui uma árvore aqui, ó. Colocar essas aqui, essas duas, e aí a gente colocando assim o pozinho, peraí que vai dar ruim, aí ó, já tem uma arvinha aqui pra nós. Nisso, a gente tem aqui mais 9 coisinhas de osso, então a gente vai colocar, por exemplo, aqui ó, água, vamos colocando água aqui ó, vamos colocando água pro nosso riozinho, porque aqui tinha um riozinho, né, no que a gente copiou, porque a gente copiou a casa, né, e mesmo assim não saiu igual. Teve uns errinhos de percurso, mas o importante é o final. O final ficou legal. O importante é o final. Ficou legal mesmo. Ficou legal. Ó, e aí a gente já pega a água. Vamos completar o nosso riozinho, porque aqui era pra ser um riozinho. Pei. Tá faltando mais água ainda, eu acho, hein? Vai faltar mais água. Deixa eu só pegar mais aqui, ó. Colocar os baldinhos tudo junto. E aí a gente coloca a água. Mas, mano, só da gente ter uma casa aqui já é um progresso. Porque eu pensava, assim, que era impossível a gente ter uma casa nesse rolê aqui. Nossa, eu trabalho, hein? É, na minha concepção é porque, tipo, a gente só tem um bloco, mano, pra pegar todos os negócios. Obviamente, agora tem mudinha de árvore, a gente consegue plantar árvore, crescer árvore, então, tipo, ficou um pouco mais fácil. Mas mesmo assim, mano, pensei que ia ser, tipo, um absurdamente difícil. Então vamos com calma. Outra coisa que a gente precisa fazer aqui, Leco. Pegar enxada. Tem enxada aí? Não tem. Então precisa fazer uma enxada. Faz uma enxada pra nós. Você falando de absurdo, não sei do que. Lembrei que na hora de fazer os negócios, que tem as madeiras das cores, né? Pra você fazer o telhadinho ali das cores. Eu não tava enxergando. Lembra que eu falava que você era daltônico? Não é, eu não sou daltônico. É porque, tipo assim, ó, a madeira que eu precisava, ela tem uns risquinhos verdes. E eu não tava achando, aí eu saí quebrando todas. Aí fiquei sem árvore. Isso se chama ser daltônico. Ah, não é. Leco, você tem um problema pra ver as cores. Eu já percebi isso aí. Eu também tenho, cara, é normal isso aí.
Oh, essa, os blocos aqui conta só quando a gente quebra esse do meio aqui mesmo ou quando eu tava quebrando só tudo quando, ali? Só quando quebra do meio, porque você tá, aqui, você tá ainda com 1360. O bloco que conta é esse aqui, ó. O resto é só um detalhe. Sim. Mas, ó, Leco, tô aqui com a enxadinha já. Não sei se você já fez. Não, não fiz. Esqueceu, né? Mas ainda bem não, que eu fiz. Não, é que eu não lembro como que faz. Ó, tá aqui, ó. Aqui a gente vai fazer a nossa horta. Então aqui essa parte de baixo aqui que ia ficar meio que inútil, eu já peguei pra gente fazer a nossa horta. Então é aqui que a gente vai ter todas as plantações dos rolês. Fechou? Então tudo que for de comida a gente vai plantar aqui. Não precisa muito, né? Porque a gente já tem a vaca de cogumelo. Mas pra dar aquela sustância, aqui ficar um pouquinho bonito, eu pensei bem. Falei, eu vou colocar. Só não pode pular aqui em cima, moleque. Senão você quebra, você sabe, né? Sim. Não pode pular aqui em cima. Então deixa com o bagulho bonitão. Eu percebi que a gente não pegou nenhuma batata ainda. Você reparou? Não, tem cenoura, mas batata realmente não tem. É, vamos precisar colocar a tocha aqui, ó. Ela sai, será, no coisa ali? Deve sair num bloco, ó. Mas continuando, vamos precisar aqui de coisa, mano. Vamos precisar de como que chama? Tocha pra colocar aqui. Você pega umas tochas no baú lá, coloca aqui, senão não vai funcionar. E aí as plantas não começam a crescer, entendeu? Então tem que ter tocha no rolê. Vai ter que ser, tipo, funcionar certinho. Tô esperando você aqui, ó. Vou deixar nas suas mãos, Leco. Porque o Leco foi metade dos negócios. Eu ajudei quanto bastante também. Mais ou menos? A gente fez metade e metade. Não, sei lá, mano. Só pra eliminar aqui. Entendeu? Mas, ó, a estrutura total, o começo do tutorial inteirinho, assim, foi o Leco que fez, ó. E a casa ficou bonitona. Eu achei que ele não ia conseguir nem sair da metade, porque normalmente eu só tinha feito casa de terra até hoje. É porque é mais rápido. É, eu já vi você construindo, mas não foi legal. Entendeu? É, eu fiz só pra me esconder, só, né? Então, normalmente as casas do Leco é de terra, realmente. Já achou tocha aí? Achei. Tá, enquanto isso, eu vou colocando tocha aqui também. Pelos cantos aqui, ó. Da casa. Porque agora a gente tem uma casa, gente, ó. Olha que coisa bonita, maravilhosa. A gente tem uma casa, vocês acreditam nisso? Então a gente coloca aqui as tochinhas, pá. E aí fica baby, labe, labe, labe. Aí embaixo tá com tocha já? Você colocou na plantação? Tá safe. Só coloca ali, ó. Só não pode pular, né? Coloquei aqui no finalzinho, pronto. Vai faltar algumas coisas pra gente completar, mas essa daqui é a nossa casa. Agora é a hora do toque final, Leco. Tem alguma cana de açúcar que a gente conseguiu? Eu acho que tinha. Se eu não me engano, no baú, a gente pegou sim. Uhum. Tá. Se tiver, a gente vai ter que ajudar eu a achar aqui, ó. Só não sei onde tá. Então, mano, eu percebi isso daí. Não tem. Caramba. Tem bambu. Aqui, achei. É, não, eu lembrava que tinha, só não sabia onde tava. Tá, beleza. O que eu vou fazer? Eu vou plantar aqui pra deixar bonitão. E aí vai ficar cana-de-açúcar aqui, grandona. Mas olha aqui, Leco. O Bonimil, que é a farinha de osso, ó, vem aqui. Ele não serve somente pra crescer árvore, mas também serve pra crescer grama. Então toda vez que a gente clica, meio que vai dando vida aqui, ó, pro rolê, ó. Ó, não sabia, ó. Não. Olha que bonito. Ó, nem parece a mesma casa que a gente tava construindo, ó. Ó, zica demais. O que eu tô pensando aqui agora, Leco? Nesse lado aqui, que ficou essa árvore, eu tô pensando em estender essa parte aqui do village, tá ligado? E aí, sim, meio que tipo, como que eu digo? Colocar as partes de village pra cá, sacou? Aqui? Aqui. E aí, aqui vai ser todas as trocadoras de village. O que você acha? Ah, legal. Fica legal. É, pelo menos pra separar, já tá na hora da gente começar a separar por aba ali, vamos falar assim, né? Tá tudo misturado ali, ó. Tá o zoológico ali com as pessoas. Ele tá até preso com o burro ali, ô, coitado. É, porque ele é meio burro, ele não vê de nada, né? Então ele é meio burro também. Ele é meio burro, então tá tipo no lugar certo. Mas o negócio é o quê? Louco. A gente tem tartaruga, a gente tem peixe. Eu acho que valia a pena a gente fazer um aquário também. Sacou? Porque a gente tem todos os blocos aqui pra fazer aquário, decoradinho e tal. O mais complicado mesmo é o vidro, né? Que é o mais complicadinho. Sacou? Então, só isso mesmo que a gente precisa. Mas vai precisar de muito vidro? Ah, bastante, mas tem bastante areia também. Ó, você coloca aqui, não, né? Mas eu deixei 27 aqui e tem mais 2 aqui na fornalha, ó. Ixi, é pouco, filho. É pouco. Ah, vai precisar de tanto mais assim? Pera aí, então, deixa eu colocar. Tem carvão aí? Eu vou colocar aqui pra fervir. Tá fervendo. Mas, ó, eu acho que tá bom. Ali do lado do direito, eu acho que já dá pra gente fazer a nossa sessão de villagers. O que você acha? Do lado... Pode ser. Do lado esquerdo, assim, a gente pode fazer a nossa... Na verdade, aqui pode ser o nosso curral mesmo. A gente pode fazer pra cá, ó, afastar pra lá. Onde vai ser, tipo, o nosso lugarzinho celeiro, né? Não é curral, é celeiro que fala, né? Sim. E aqui pra frente fica o negócio das árvores. O bagulho é o quê, Leco? A gente já tem diamante, né? Aqui nos nossos inventários. E eu acredito que daqui a pouco vai começar a vir obsídio aqui.
Entendeu? Então, a gente vai ter que passar a tier. Só que quantas a gente já fez? 4 ou 5, né, mais eu ou menos? Não sei, né? Tem que ver. Tem que ver quantas tier que falta. Ó. Aqui, por exemplo, só tem um negocinho laranja. É laranja aí? Sim. É. Entendeu? Tá vendo, mas tá vendo bastante farinha de osso, dead não sei o que lá. Tá vendo uns negocinhos assim diferentes mesmo. Que é pra decoração. Eu tô vendo que não tá vindo nada pra gente ter progresso. Se for verdade, e der pra gente zerar essa parada, se for verdade, vai começar a vir obsidian. Entendeu? Eu nunca passei desse estágio. Nunca, pra você ter noção. Você já jogou nesse nível aqui? Não. Ah, a única vez que eu joguei foi aquela vez que a gente fez, você até fez uma live depois, né? É, a gente já jogou pouco, assim, mas jogamos uma live, né, gente? Então, tipo assim, nós não entendemos nada do que tá acontecendo. Mas eu imagino, não sei se tô falando DC, mas eu acho que se for aparecer, não vai aparecer por agora, não, né? É, não vai aparecer por agora. Pera aí, deixa eu tirar o barulho da chuva, que esse barulho da chuva tá chato demais. Sem contar também que, se pá, tem como tirar as partículas de chuva, sabia disso? Sim. Aqui. Você já tinha falado já. Tirei. Tá sem partícula agora. Agora tá dando pra ver melhor. O vídeo fica muito ruim. Eu vou matar essa lhama aqui, que a gente já tem duas. Tá ligado? Eu vou matar ela porque a gente não vai precisar. Tem algum... Galerinha que tá assistindo o vídeo agora, tem algum intuito a mais pra uma lhama? Porque a gente não sabe, véi. O que pode fazer com ela? Você sabe o que pode fazer com uma lhama, Leco? Não faço ideia. O Leco é inexperiente total, gente. Ele tá aprendendo tudo aqui, ó, no bloco. Eu realmente não sei o que faz. Eita, Jesus! Tem uma lhama gritando na sua casa aí. Ai! Leco, eu caí! Os bichos Monster Party ali. Tipo, festa de monstro. Do nada. Salva aqui nossos bichos. Alô? Leco, oi. Você já matou não, todos? Não, eles sumiram. Na hora que você caiu, eles sumiram junto com você. Sério? Então eu vou morrer toda vez que eles aparecerem. Porque tá sem que. Será que foi porque você morreu? Eu acho que é. Pra você ter uma ideia, eu só ouvi o barulho dele só, nem cheguei a ver. Na hora que eu olhei, você tinha sumido e os bichos também. Temos um outro villager, Leco. Olha aqui, ó. Prende ele junto com o burro. Não, não vai dar pra prender com o burro agora, infelizmente. Será que ele segue com a diamante? Com a diamante não, com a esmeralda? Se der esmeralda na mão, será que ele segue? Vamos ver. Só porque é a parada que ele usa pra comprar? É, na verdade... Aqui, ó. Na verdade, não segue. Sabe, eu sei como que ele vai seguir, mas eu vou gastar aqui bastante ferro. Vou fazer aqui, você autoriza? Você autoriza? Você que é o time aqui, autoriza a gastar os ferros pra prender ele? Bora. Ah, mas prender por quê, você diz? Ai, é verdade, eu não precisava ter gastado ferro, eu fiz um minecart à toa. Porque era só fazer um barquinho. Que ele fica preso no barco. Cadê ele? Tá aqui, ó. Deixa eu guardar essas coisas aqui. Que amigo? Barco. Eu fiz um minecart à toa, gastei ferro à toa agora. Agora eu tô decepcionado. O noob sou eu mesmo. O noob sou eu. Aí, ó, agora sim. Ele tá preso ali. Vamos lá, Leco. Vamos colocar junto com o burro agora. Ai, caramba. Quase que eu caio. Vamos lá, vamos colocar ele com o burro. Vamos lá, burrinho. Na verdade, ele tá com as lhamas também, né? Ele tá com o saco burro. É, eu não sei como que aquelas lhamas foi parar ali dentro. Faz um chão pra mim aqui, ó. Pra eu passar. Aonde? Aqui? Na verdade, eu vou deixar aqui. Não precisa. Deixa aqui. Deixa o Ian aqui. Pronto. Mano, temos dois villagers, Leco. Se pá, o bagulho tá começando a andar aqui pra gente, hein? Se pá. Sim. Eu já falei pra você, né, o que dá pra fazer com o villager, né? Você lembra, né? O quê? Eu já falei pra você que dá pra fazer com o villager, você lembra, né? Aham, aquele... Que esses daí, eles são burros, não sei o quê, pra fazer um negócio lá pra... Comprar as coisas mais baratas lá, que você falou? Isso. Ó, mais um. Eita! Puxa, tá spawnando só isso aí agora. Que bom, né, Leco? Para de reclamar, pô. Ah, mas um já não é o bastante? Não, porque tem que ter vários, porque eles cansam de... Sério? Eu não sabia, não. Tem várias coisas. Ah, ele já foi sozinho. Não, ele vai sair, ele vai pular. Ele vai se matar. Ian, não faça isso. Eu vou te dar a esmeralda pra você trabalhar. Ai, caramba. Pera, Ian. É Ian? É o nome dele? É. Ian, é. Vem aqui, ó. Isso, Ian. Muito obrigado, cara. Fica aí. Fiquei quietinho. Mano, eu acho que é a fase dos villagers, Leco. Eu acho que é a hora da gente cultivar os villagers. Então, tipo assim, tem que ter um lugarzinho pra gente guardar eles. É inevitável. Vamos fazer um caminho de pedra ali. Toma cuidado com os bichos pra eles não matar nossos villagers. E aí a gente faz um caminho de pedra ali pra nossa casa. E lá a gente realmente coloca os villagers certinho. O que apareceu aqui agora? Então, não vi. Fez um barulho. Ah, eu sei o que aconteceu, Leco. Eu vou falar aqui agora. Eu desativei os bichos pro Leco conseguir
construir, porque o Leco, ele morre com os bichos muito fácil. Aí eu coloquei no Peaceful, pra você construir e fazer o time-lapse. E aí então por isso que não tinha? É, por isso que não tem bicho nenhum. Porque eu achei que ele só tava aparecendo pra cá, por isso que eu nem me toquei. Não, que bom então que não apareceu nada. Eu vou ativar aqui agora, mas é por causa disso. De qualquer forma, gente, concluímos o objetivo, era a casa, agora a gente tem vários villagers. Vamos fazer uma... sei lá, um lugar aqui só pra colocar os villagers, vamos colocar todos eles aqui. E aí vocês vão comentando pra gente saber qual é o melhor tipo de villager que tiver, entendeu? Então, é isso, mano, conseguimos construir a casinha. O vídeo vai chegando ao fim, quem gostou já sabe, deixa um like pra nós. E eu tô indo embora agora. O Leco tá de parabéns, conseguiu construir um negócio aí. Quantos blocos eu tô na minha cabeça, Leco? 1.383. Com você, 1.450. Quanto que a gente tem? 1.450? Aham. Faz as contas aí de cabeça. Quanto a gente tem? 2.835. 2.835. Não sei que tier que a gente tá, mas em breve a gente saberá, porque a gente vai passar de tier logo logo. Tá eu e o Leco aqui, ó. Eita, Jesus. Saiu outro bicho aqui. A gente vai desativar do dificuldade. Pode deixar. Não tem problema não. Agora eu tô indo embora, gente. Deixa o like nesse vídeo aí pra gente continuar a nossa série. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!